Olá, Goletes, tudo bem? Hoje eu estou aqui no condomínio clube mais sofisticado do Campo Belo para apresentar para vocês um apartamento de 370 metros quadrados e 4 suítes. Vamos lá? Bom, espero que tenham gostado. Entre em contato conosco e agende uma visita. Aqui na Agulha é assim. Pare de procurar e comece a encontrar.